muito legal. É super pra frente, é bem genial. Um balo como este, só quem vai curtir. Quem não se machucar quando deixa cair. Por isso vem, vem, vem para a nossa. Este balanço te dá qualquer um da força. Ele é um barato e é da pesada. Esse é o famoso 16 toneladas. Bye.